Então, eu li A Paixão Segundo o GH, da Clarice Lispector. Esse foi o primeiro livro da Clarice Lispector que eu li. Ela é uma escritora muito, muito famosa, né? Ela não nasceu no Brasil, mas ela morou no Brasil durante a vida inteira, praticamente. Foi naturalizada brasileira, então vou considerar uma autora brasileira muito, muito famosa. E esse foi o primeiro livro que eu li dela. E assim, eu dei 3 de 5 estrelas. A maioria do livro, eu acho que ele é uns 70%, era 5 de 5 estrelas na minha cabeça. E aí, no final, eu acabei dando 3, eu vou já te explicar por quê. Primeiro eu vou falar que o livro é sobre a GH, essa personagem, que está tendo uma crise existencial gigantesca. A gente não sabe o que aconteceu, o que causou a crise, na verdade esse é o suspense do livro. Ela começa falando que ela está em crise, constrói, né, a narrativa para o momento pelo qual ela vai dizer pra gente por que ela está em crise. E aí, eu queria falar pra vocês, não leiam a sinopse. A Maggie tá bem aqui nos meus pés pedindo carinho, então se vocês estiverem ouvindo patinhas de cachorro, é isso. Principalmente, assim, eu não sei o que tá escrito na capa do livro físico. Eu li em e-book e eu li a sinopse da Amazon, né, do e-book. E lá diz o motivo. No começo da sinopse ainda, não é nem lá no final. No começo da sinopse diz o porquê que a GH está em crise. E eu fiquei assim, que tipo de spoiler é esse? A suspensa do livro inteiro é o motivo da crise e aí a sinopse dá spoiler. Eu não entendi. E aí vamos lá sobre o livro. Os 3 de 5 estrelas em vez de 5 é porque nos 70% eu cansei. É que assim, o livro ele é escrito de uma forma bem difícil, eu tenho que admitir. A escrita dele é difícil de acompanhar. É uma coisa bem fluxo de consciência, sabe? A gente tá acompanhando dentro da cabeça da GH. E ela, tipo, viaja muito. Ela não é nada direta, tanto que uma história que poderia ter sido contada em 10 páginas leva umas 180 páginas, porque é só a personagem pensando em várias coisas da vida e do universo e tudo mais. E é escrito de um jeito meio difícil, com as palavras meio difíceis e de um jeito que é meio difícil de acompanhar. E logo que eu comecei a ler, eu anotei aqui, eu acho que eu não estou pronta para ler esse livro, mas eu vou ler mesmo assim, porque se eu nunca começar a ler esse tipo de coisa, eu nunca vou estar pronta para ler esse tipo de coisa, porque eu nunca vou me acostumar a ler esse tipo de coisa, entendeu? Daí eu li. Mas assim, foi um trabalhinho, foi um investimento. Eu fiquei alguns dias, né? Não deu pra ler rápido, mesmo tendo só 180 páginas. Eu fiquei ali umas 2 semanas nesse livro, porque meu cérebro cansava do negócio da escrita da autora. Que eu entendo que é maravilhosa. Eu tava querendo dar 5 de 5 estrelas só pela escrita dela, que é maravilhosa. Eu fiquei assim, Clarice Lispector sabe tanto usar as palavras. Mas aí chegou ali nos 70% do livro, quando nada acontecia e era só ela enrolando com as palavras pra sempre. E daí eu cansei do lenga-lenga, porque a mulher falava, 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 e nada acontecia. E foi aí que eu derrubei a minha classificação de estrelas desse livro pra 3 em vez de 5, porque eu só cansei. Eu consigo apreciar uma escrita muito bonita, mas também não precisa tanto. É claro que eu tô com muita vontade de ler mais livros da Clarice, só que, sei lá. Espero que os próximos tenham um pouquinho mais de plot do que esse. Tem as minhas outras anotações são a crise de uma mulher rica, porque ela é claramente muito rica e ela está claramente tendo uma crise de mulher muito rica, porque eu não consigo imaginar uma pessoa que não seja muito rica e sem nada para fazer na vida, tipo, não tem uma louça para lavar, tem essa crise, eu não consigo. Eu também escrevi nojento, sem mais comentários. E eu também escrevi que o mais importante, na realidade, eu percebi que o mais importante do livro não é o que causou a crise, e sim a escrita da Clarice Lispector, porque o que causou a crise, no final das contas, nem é tão grande coisa assim. O livro realmente foca na escrita, no jogo de palavras, no nessa mulher questionando tudo, o universo, e as verdades, e Deus e tudo mais. Então, não é o motivo em si, mas sim a crise e a forma como a Clarice escreve. Eu escrevi que é um livro com muitas palavras, porque isso foi a minha penúltima anotação antes de eu anotar que em 70% eu diminuí para 3 de 5 estrelas, porque eu cansei do lenga-lenga. Porque realmente é um livro com muitas palavras. Como eu falei, é uma história que podia ter sido contada, sei lá, em uma página dava pra contar a história, o plot. Mas ele dura 180 páginas. Assim, eu não vou pagar de intelectual e dizer que eu entendi absolutamente tudo que estava escrito, porque eu não entendi absolutamente tudo que estava escrito, até porque meu cérebro estava tendo dificuldade de acompanhar a escrita de Clarice Lispector. É muito diferentona, é muito diferente do que eu tô acostumada a ler. E foi muito difícil pra mim conseguir acompanhar. Eu acho que ela é do modernismo. Eu acho que ela é escritora do modernismo. Não tenho 100% de certeza, mas eu acho que sim. E assim, tiveram coisas que só passaram por cima da minha cabeça, assim. Eu sei disso, eu quero ler esse livro um dia no futuro. Quando eu tiver me acostumado mais, eu quero ler outras coisas desse tipo, me acostumar mais com esse tipo de escrita, ler mais coisas da Clarice e reler esse livro no futuro pra ver se eu consigo realmente entender 100% do que ele tá querendo dizer um dia. Dessa vez eu não entendi, eu admito. Mas ainda assim, eu consigo apreciar que ela escreve muito, muito bem. E eu quero ler umas coisas dela. Por mais que esse livro tenha me cansado ali perto do final, que tava demorando muito pra acabar. E é basicamente essa a minha opinião. Agora eu vou dar spoiler. Eu vou dar spoiler, eu vou dizer o que tava escrito na sinopse, eu vou dizer o que causou a crise. Então, se você não quer o spoiler, saia desse vídeo agora. Muito obrigada por assistir. Não deixe de dar um gostei se você gostou. Inscreva-se no canal pra receber todas as novidades. E até a próxima. Quem ficou, eu vou dar spoiler. Então, o grande motivo da crise
existencial de GH é que ela comeu uma barata. Ela tinha uma empregada, né, nesse apartamento dela, ela demitiu a empregada, ela foi no quartinho da empregada pra arrumar, porque ela imaginou que a empregada teria deixado tudo sujo, bagunçado, não sei o que, tipo, ela é preconceituosa, tá? Eu acho que ela é uma mulher rica, branca, preconceituosa. Mas enfim. E daí, ela foi no quartinho da empregada, ela descobriu que o quarto estava arrumado, tava limpo, tava tudo muito bem, obrigado. E daí ela começou já ter uma crise existencial daí, porque o quarto não tava bagunçado e ela presumia que tava bagunçado. E daí, uma coisa que ela acha é uma barata dentro do guarda-roupa. E daí ela mata a barata, e daí ela come a barata. Ela decide comer a barata porque ela tá tendo uma crise de vida, sei lá, da meia-idade, eu não sei, e decide comer a barata. E aí ela tem essa crise gigante de 180 páginas, duvidando de todo o universo, de todas as verdades do mundo, de Deus, do céu, do inferno, de não sei o que, só porque ela comeu uma barata. E daí eu fico pensando, talvez na época de Clarice, eu não sei exatamente quando que ela viveu, mas talvez na época de Clarice, fazia mais sentido escrever um livro assim, que uma mulher muito rica, é brasileira, eu acho que ela mora no Rio, a personagem de GH, e não sei o que, ia comer uma barata e ter uma crise existencial tão grande, porque quem é que come barata? É, no Brasil não é comum. Mas a gente sabe hoje, né, nós temos internet, nós temos televisão, nós temos tudo, e a gente sabe que existem muitos países onde as pessoas comem sim. Comem escorpião, comem vários grilos, eu acho, vários insetos estranhos, que eu tenho zero vontade de comer, mas que é normal em várias culturas. Então, eu acho assim, realmente aquilo que eu falei antes, é uma crise de uma mulher branca rica que não tem mais o que fazer, sei lá. Mas como eu falei anteriormente, é um livro brilhantemente escrito, é que isso que vale a pena, não é nem a história em si, é a escrita da Clarice Lispector. Eu achei maravilhosa, por mais que eu não tenha entendido tudo, algumas coisas passaram por cima da minha cabeça, mas eu achei maravilhosa e eu quero com certeza ler mais disso. Enfim, se você já leu esse livro ou outros livros da Clarice Lispector, me indica qual o próximo que eu tenho que ler, um que seja muito, muito bom. E se você já leu esse e quiser bater um papinho, sei lá, a minha impressão foi essa. A única coisa importante do livro é realmente a escrita da Clarice, porque é só uma mulher rica dando chilique. Posso estar falando merda também, posso não ter entendido nada. É isso por esse vídeo, é isso. Se você assistiu até aqui, também não deixe de clicar em gostei, inscrever-se no canal pra receber todas as novidades. E até a próxima.